Começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando a este público maravilhoso que nos dá o prestígio maior da audiência. Todas as semanas nós temos um garimpo de talentos, observá-los, atestar esse talento através do programa Sanfonas do Brasil, levando aos lares, para nós é algo muito importante. Nós trazemos hoje, nessa sequência que começou desde a primeira semana de outubro, com as crianças prodígio do estado do Ceará, nós trazemos hoje, neste dia 10 de novembro, um dos talentos mais marcantes. Ela que vem do município de Biapina, que tem 11 aninhos de idade, mas que é poetisa com cordéis lançados. Ela que participou da Bienal do Livro com o lançamento do seu cordel. Ela que esteve na posse do nosso queridíssimo governador Camilo Santana,
recitando suas poesias, ela que está nos grandes festivais, com sua sanfona, com seu chapéu de couro, com sua voz e poesia. Eu tenho a honra de trazer para vocês, num lançamento mais uma vez muito especial, ela sendo lançada pelo programa Sanfonas do Brasil, um dos maiores talentos do Nordeste brasileiro. Nossa queridíssima Francine Maria, que beleza! Que beleza. Francine, como estou feliz em recebê-la. Você estou sabe, muito mais. Você sabe que nós somos seus fãs e a sua genialidade nos encanta. Seja bem-vinda, minha querida. Obrigado. É um prazer estar aqui participando de Sanfonas do Brasil com vocês, com o tio Rodolfo Forte. Eu não tenho palavras para agradecer. Que maravilha, que beleza. Meus irmãos, e além de tudo, se expressa de forma ímpar. Para vocês, Francine Maria. Francine, agora uma música bem bonita para o público do Sanfonas do Brasil. Eu começo esse cordel com um enorme prazer. O Sanfonas do Brasil, que talentos vem trazer. Vem aqui no TVC, que nos faz satisfazer. O Sanfonas do Brasil, no forró animado, música nordestina, com cordel bem animado, alegrando esse povo bem entusiasmado. Sanfonas do Brasil, nos 10 anos de canal, eu dou meus parabéns, com aplauso fraternal, buscando sempre trazer algo bem tradicional. Que beleza! Eu quero abraçar ao Arnaldo e sua filha Gleciane, lá em Cascavel, essas figuras maravilhosas. Abraçar também ao Tino Ribeiro, essa figura
espetacular, o Tiago Ribeiro, prefeito de Caçabé, um grande abraço. Ao Barbosa de Engenharia, um grande abraço, os papéis tudo caindo, valha-me Deus. Abraçar também ao João da Refesa, lá no Edson Queiroz, ao Pedro Mucuim, ao João Paralá, eles que são amigos do nosso querido Bacurau e Vlad, essas figuras maravilhosas. E para vocês, meus irmãos, o talento da nossa extraordinária Francine Maria. Francine, você começou com quantos anos tocando acordeon? Eu comecei tocando acordeon ano passado, no mês de maio, quando eu tinha 10 anos de idade. Meu Deus. E faz um ano e alguns meses, assim. Você tocava saxofone, também como outros instrumentos, mas quando viu a sanfona, se apaixonou por ela, não foi, Francine? Sim, eu via muitos vídeos de pessoas tocando sanfona. Eu achava aquele instrumento assim interessante, bonito. Aí eu quis tocar. Então, o tio Carlos Aguiar e o tio Carlos Barreto, são duas pessoas que eu sou grata, fizeram uma rifa lá em Brasília, que eles são de Sobral, fizeram uma rifa para tentar arrumar dinheiro para eu comprar uma sanfona. Essa sanfona é de segunda mão. Que coisa linda. Olha a história de um talento, meus irmãos, porque aqui é uma criança, uma cearense de Ibiapina, que é poetisa, que é musicista, que estuda e é sanfoneira, portanto, estuda o seu instrumento e é sanfoneira, ela nos emociona com sua presença. Francine, mais uma música para este público do Sanfonas do Brasil que já está apaixonado por sua música. Francine Maria! Meu maior tesouro, com notas valendo ouro, em sustenido de flor, acordes belos de amor, nos altos e baixos da vida, aos bemóis envolvida, fez-me sua prisioneira, para sempre sanfoneira, por toda a minha vida. Quando eu bati lá do sertão, eu quis mancar de Januário, com meu bolo prateado. Como um negue pareado. Mas decidi de fazer bonito, de passagem com granito. Foram logo muito bem. Da boca racharia de salgueira, bola corda. No ar é o maior, o maior. E foi aí que me falou bem zangado. Luiz, Pedro Januário, Luiz, não pode ser famoso.
palmas, que beleza, que beleza. É um talento que nos emociona, está ali nosso Neudo, Marcos Brandão, Sérgio Alves, todo mundo aqui impressionado. E você que está em casa nos abraçando com essa audiência de sempre. Por isso, todo o carinho, todo o amor do programa Sanfonas do Brasil com nossos convidados e uma forma de dizer muito obrigado a vocês, nossos queridos telespectadores. Tudo isso aqui, boa música, reconhecimento e revelação dos grandes talentos. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Unimed Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Fone 3453-7711. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes plasma e oxcorte. Venha conhecer o Expresso Cababum, aqui ao lado da Madeireira Giovanni. Com tudo para sua construção e seu lar. Imensa variedade de produtos, utilidades domésticas, itens de decoração, máquinas, ferramentas e acessórios em geral. Além da fiação computadorizada de disco de corte. Tudo isso aqui no Expresso Cababum, ao lado da Madeireira Giovanni. Rua Verbena, número 630, no Bom Sucesso. Fone 3271-3593 e WhatsApp 987-456069. Oi!